tudo certo? Hoje vim mostrar para vocês um pouquinho da nova linha que foi inaugurada hoje, a Fagundes Varela Pinheirinho. Aqui a gente está na estação Fagundes Varela, depois vou mostrar para vocês o trajeto que ela faz até o Pinheirinho, tá bom? Valeu! No momento, o ônibus vem aqui, sai do Pinheirinho, no caso, né? Vem aqui, até aqui a estação, e vem por aqui e para na estação nesse sentido, no sentido norte, e faz a volta lá embaixo. Depois segue direto, ele não para naquela estação. E os ônibus que fazem a conexão, eles dão a volta, no caso, vem do sentido centro, dão a volta por aqui e param nesse lado. Aqui você tem acesso às linhas, no caso são três linhas que se conectam e vão ou para o centro da cidade ou para o Pinheirinho, no caso em direção ao sul da cidade. Olha, aqui você percebe também que as portas, elas são diferentes. Geralmente as portas das estações, elas são dessa mesma estrutura de metal, mas dessa vez eles fizeram essas portas retas, elas facilitam um pouquinho também. Aqui tem todas as instruções do trajeto que a linha vai fazer, no caso ele sairia saindo do Pinheirinho. Onde nós estamos lá. Por enquanto só tem. Vocês podem ver, eles fizeram até o desenho um pouco apagado. Vou ver mais estações. Entre o trajeto até o Pinheirinho vão haver mais estações ali, então eles fizeram esse esquema mais com as outras apagadas ali.